coloque a marcação menor para lados opostos. Meça os conjuntos das peças. Corte duas peças iguais. Parafuse a peça traseira nas laterais. Depois meça as peças do meio, fure e parafuse. Marque a posição da furadeira e corte um pedaço. Agora vamos colocar a base da furadeira. Vamos medir a posição do furo para a furadeira, para fixá-lo. Agora vamos pôr a mola.
esquinas. Vamos fazer o teste. Aí galera, deixa o seu like e se inscreva no canal. Valeu!